Kita halua, subscribe, no hanea butang notificação, atunonei tabo sira labelela com informação fong usiami. Diak telespectadores sira, ohi iterona hamotuk ona, entrevista bada ko Dario, kona bania experiência quando vai envolver ainda o mundo música além de nem nós retam apoio nem bem máximo sim a família lá os etni família mas ia mas nem namorada nem bem apoio máximo vai ir a minha carreira ainda né antes de nem Javier cá tem ita boas iramos curioso teves a cara cá tu rona Dario nem lia ainda nem bem fura teves tu irmã há o cara cá tu oferece bem ita boas iram música o si Dario nem honia título Princesa Morena tu irmã ita vai acompanhar moto Princesa Morena, hak mateki hau.